Oi, gente, bom dia. A chuvinha deu uma estiada aqui no Rio. Tá chovendo bastante desde sábado. Na terça-feira que parou um pouquinho, mas voltou. Até tirei minhas orquídeas daqui, porque já tava bastante tempo na chuva, aí eu tirei. Não quis arriscar, não. Então, pessoal, hoje eu quero mostrar para vocês o meu limoeiro, porque como ele está cheio de botãozinho, gente, de botãozinho, agora vê, de limãozinho, olha só que gracinha. Eles estão crescendo, tá vendo? Aqui tem mais umzinho. É porque assim, ela foi dando aqui mais de dois. Ainda aí tem pequenininho que ela não parava de florir, agora que ela deu uma parada. E até eu cortei um pouco alguns galhos. Mas assim, vinha uma florada, caía, vinha outra, e por isso tem limãozinho de tudo quanto é tamanho, ó. Gente, no vaso. Nossa, eu tô encantada com esse limoeiro. Ele é o meu queridinho. Olha, muito limãozinho. Olha só, coisa fofa. E tá crescendo bastante. Da outra vez ele era pequenininho, mas agora, ó, aqui. Tá crescendo, tá inchando, ó. Aqui uma pontinha, ó, tá vendo, ó? Aqui, ó, mais aqui, ó. Pra lá. Olha lá do outro lado, que eu nem consigo ir até lá, ó. Tá vendo? Olha isso, gente. Tá, é meu encanto esse limoeiro. Nossa, eu sou apaixonada. Porque eu fico impressionada, porque ele só tem 2 anos e um pouquinho. E tá assim, carregadinho. Aqui embaixo tem mais, ó. Tá vendo? Vem aqui. Mais aqui, ó. É limãozinho pra tudo quanto é lado, gente. Não tem nem noção de como eu vou mostrar tudo pra vocês. Porque lá do outro lado também tem mais. Encostado até lá no muro, ó. Aí é isso. Aí eu também queria aproveitar. A amiga do canal Deia com Carinho, ela me perguntou como é que eu fazia pra afastar os percevejos. E os outros insetos das minhas plantas. Assim, o Deia. Aqui, quando no limoeiro e nas frutíferas, quando dá aqueles pulgões, aquelas cochonilhas, que as folhinhas enrolam e fica aquele, tipo aquele açuquinho, aquele risquinho nas folhas, a única coisa que eu uso simplesmente é raspa de sabão de coco. Eu boto no, na, naquele borrifadorzinho e misturo água, aí dou uma sacudida para fazer uma espuminha e aplico. Tá vendo aqui, ó? Até tem uma folha aqui, tá vendo? Aí eu tiro essas folhas que estão enroladas e aplico aquilo. Às vezes não resolve com uma aplicação só. Aí eu coloco uns 2 a 3 dias e fica legal, entendeu? E fica bom. Isso eu coloco nas frutíferas. Em qualquer planta também que aconteça isso. Aqui comigo resolve. Tem gente que já coloca fumo de rolo, né? Também. Tem gente que coloca água. Mistura tudo com sabão, tem gente que coloca até uma colherzinha de farinha de trigo. Quer dizer, isso aí eu acho que vai de cada um. Aqui eu uso só água com sabão de coco, mas não é com detergente não. Eu uso a raspa do sabão de coco mesmo. E misturo com a água e faço e aplico nas plantinhas. Agora nas videiras dá muito percevejo, muito. Nas videiras eu aplico a calda bordaleza. Eu também aplico aqui no limoeiro, nas outras frutíferas, a folhinha tá até esses negocinho branquinho é da calda bordaleza. Mas assim, eu uso a calda bordaleza de 15 em 15 dias sempre. Eu uso como preventivo. E já aquela aguinha com sabão eu uso assim, tipo, apareceu hoje, eu vou e coloco, entendeu? Aqueles bichinhos pretinhos na pontinha do galinho, ou então aqueles branquinhos. Aí eu venho e espirro bem, lavo bem até eles saírem. Assim, quando eles aparecem. Agora a calda bordaleza eu já uso direto, de 15 em 15, como preventivo, nas videiras. E aqui nas outras frutíferas eu aplico só uma vez por mês. Porque a calda bordaleza eu uso mesmo como preventivo, sempre, sempre. E nas videiras aparece muito percevejo mesmo, muito. O que que eu faço? Às vezes tem até os ovinhos, eles colocam vários ovinhos atrás da folha. Aí o que que eu faço? Eu tiro eles, eu vou pro chinelo, jogo eles pro chão, mato. E tiro a folha que tá com os ovinhos, jogo no lixo. E eu aplico, mas isso eu aplico nas videiras, olha só. É enxofre Dime. Eu coloco 1 litro de água e boto uma colherzinha de chá rasa. Bota
Não bota a colherzinha muito cheia, não. E eu aplico nas videiras, já apliquei nas frutíferas, mas assim, eu dou aquela borrifadinha bem de longe, entendeu? Dou aquela borrifadinha bem de longe e aplico, porque a videira aguenta. É bom isso. Agora, assim, nos temperinhos, né? Eu não coloco, não, assim, na salsinha, na cebolinha, no boldo. Eu não tenho boldo, mas eu não sei se pode colocar, entendeu? Nesses temperinhos aí, quer dizer. Aí é isso, amigo. O que eu faço aqui é isso. É a raspa do sabão de coco. Coloco tipo assim uma colher de sopa de raspa em meio litro d'água, aquele borrifadorzinho que a gente compra até em supermercado mesmo. E aplico. Eu procuro aplicar de manhã ou à tarde, quando não tá o sol muito quente. E é isso. A única coisa que eu faço é isso, amigo. E na videira, na goiabeira, e nas outras frutíferas todas, eu aplico enxofre, mas uma vez por mês só. Mas assim, eu dou aquela borrifada de longe, porque o enxofre, ele é muito forte, entendeu? Até se você errar na dosagem, é até perigoso. Então aí, ó, fica por sua conta e risco. Se você quiser fazer, eu tô falando o que eu faço aqui, entendeu? Aí fica você que decide aí, tá bom, amiga? É isso. Eu tô falando essas coisas, gente. Isso são as coisas que eu faço aqui. Eu sei que cada um tem seu jeito, seu método de cuidar das suas plantas. É assim, o que eu tô falando é o que eu faço aqui e o que tem dado resultado pra mim. Mas as outras também é tudo válido, entendeu? Aí eu acho que fica a critério de cada um. É isso. Odeia essa desculpa eu ter demorado a te adicionar lá no Zap, mas é que é muita coisa para resolver e às vezes fica complicado. Eu vou deixar até aqui, pessoal, o Zap do canal, o WhatsApp do canal, tá? Aí qualquer coisa, se vocês quiserem falar comigo, me perguntar alguma coisa, aí é só me chamar lá, tá? Se eu demorar um pouquinho para responder, pessoal, vocês me desculpem, mas é que às vezes tem dias que tá puxado e eu fico só na correria. Então, pessoal, vou terminar o vídeo por aqui, que a chuvinha tá voltando a cair. Eu aproveitei para fazer o vídeo. Eu até queria fazer esse vídeo num dia que tivesse um sol bonito, que fica mais bonito, né, os vídeos num dia de sol. Mas acontece que, pô, a chuva não tá dando trégua aqui não. Ela vai e vem, e como agora ela deu uma estiadinha, ó, aí eu vim aqui mostrar para vocês. Tá bom, gente? Aí eu vou terminar o meu vídeo por aqui. Tô doida pra esses limãozinhos ficarem bons pra me colher logo, que eu vou fazer uma caipirinha. Adoro! É isso, pessoal. Uma beijoca pra todos, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos. Tchau, tchau. Lindo demais, né? Muito fofo. Um de cada tamanho, olha isso.